estamos aqui preparando um carvãozinho aqui para assar uma carne. Que tá difícil demais a conta. Aqui é a passarela para ir lá para o banheiro, banheiro masculino, banheiro feminino. Tem uma área de gourmet ali, ó, com uma mesinha, uma pia. Arco-íris lá na frente, ó. Será que tá chovendo pra lá? Pé de goiaba carregadinho. E ali pra quem gosta, ó, o pé de limão galego carregadinho. Lá vem ela, toda de chato, tá querendo fazer quatro, viu? Vou nem falar nada não. Não sei porque ela tá tão feliz assim, hein? Radiante. Thank you.
carne mesmo? Ninguém carne. Olha a carne. Bom demais! Olha só lá, olha, aquilo ali é aparelho que transforma. Ele é carregador, transforma. Olha, inversor e controlador. Tudo. Ele recebe a carga da nossa. Vem visitar a Carmela! Depois volta de 12 para ele, transforma em 220 para fazer. Cadê minha lata? Ó, tem um frio. Isabela, olha o trabalho ali, ó. Ó a cama. Ué, olha aqui. Olha o que tem um guarda. Tem o quê? Aí, o canal do Instagram. É uma mini Flamengo! Olha! Ué, tô aqui, Ué, tá até energia solar. É vascaíno. Olha aqui, vem cá. É Flamengo! Não, Ué, olha que gracinha. Que bonitinho! Aqui, Ué, olha. Eu posso entrar aí? Não, tá, olha aqui, tá molhado, tá muito molhado. Olha aqui a frente. Olha aqui. Vem cá. Filma com ela pra jogar pro canal. Olha o tamanho da câmera dele. Olha, aquele vermelho ali dentro ali é o vaso portátil que a gente tem. É. Lá. Aonde que é o vaso? Esse tudo bom vermelho. Ah, aí puxa ele assim. É, tira ele debaixo da cama. Puxa. Ele é tipo dois galão. Aí à noite, se não quiser sair pra fora, põe o xixi lá. Em cima você põe a água limpa pra dar descarga. Uhum. Aí você usa, depois você separa ele, vai no vaso e... Vem descarga lá. Olha, tira os dejetos e joga lá. Essa Kombi é que ano? Ela é 2006. Ela já é gerada. E o bujão de gás tá onde? Oi? O bujão de gás. Embaixo da pia lá, ó. A torneirinha lá, ó. É. Aham, pois ali, ali embaixo, cara. Ali, ó. Hã? Embaixo da torneira lá. Pois é. Ali no caso é pra encher as caixas d'água. Pra encher, é. Bota ali. Eu tenho duas, uma de cá e outra de lá, de 40 litros cada. Aí essa daqui é só pra pia a água. Só pra pia. Aí a do banho é aqueles presos lá, ó. E quando você vai banhar, você banha onde? Aqui atrás, aqui, ó, eu abro uma estrutura parecida com essa aqui, ó. Cadê o meu negocinho de cartão? Ele abriu a porta no banco, ele tem um cartão em cima da... Ali é um cartão em cima da mesa. Dá uma entrega na minha rafa dele, de tererê. Legal, olha, gostei. Não, mas vou te falar. Ih, vai ser. Só ouro, hein? Pode ficar bom. Não, mas calma. Mas olha que o povo vai tão de olho. Não, gente, bora lá. Na hora que eu vi, eu falei, gente, que gracinha, aquela cor. Nós começamos com ela em... Sabe naquela época da pandemia? Ah, vocês começaram a arrumar ela, né? É, 2020, maio de 2020. Meu marido começou. Aí foi arrumar de boa. Aqui, ó. Ideia é bom demais. Não, mas gracinha. Eu fico nessa pra mim ficar viajando. Ué, a ideia. O que é a ideia? Que modesto ficar viajando. Não vai mais não. Vai trabalho, mas juro, viaja. É, tem que pagar hotel, né? Aqui é a cama dele. Tem muito seguidor? Tem, assim, não tem muito. Tem muita gente, tem muita cama. O nome é o mesmo nome da Então eu vou pegar. É o canal que tá do Adesivo. Eu fui. Vai me deixar no Nordeste, eu fui duas vezes de moto. Olha a batida. Eu fui de moto duas vezes em ponto. Meu, jogar no canal. E aí? Já tem bastante. Um e meio. Um eu fui até na metade. E a volta? Aí a outra, depois de
filmando. Vocês compram essas cadeirinhas aqui, ó. A gente compra essas cadeirinhas, né? Não, a mesinha. Não, o suco é pronto. Eu acho que aqui eu deixo pra ver. Deixa pra ver. Deixa, ué. Aqui é só pra meu pau. No campo aqui dentro. Aí a gente tem que ficar aqui, ó. Cerveja, tá com todo mundo. Igual lá na praia, ó. Lá na... Só paga uns 30 reais? Não, nós pagamos 80 por pessoa. Aí aqui a cerveja que estiver, você pode ver aqui. É aqui. Quando eles for desfrutar lá, eles têm que comprar. Olha lá o volante lá. Pois é. Eu coloquei um volantinho. Canela? Canela? Não quero canela. Canela. Eu coloquei um volante do Gol GTI, né? É, também. Só que aí eu tirei, eu O som tá só em riba, não tá nas portas agora não. Tá só na frente aí. Só aqui em cima. Aqui, né? Atrás tem dois alto-falantes também. Tem dois lá, Ronaldo. Aquele vermelho lá é armário de roupa. É, é armário de roupa. Lá, né? De roupa. Pô, toma esse de você, vai esquentar sem você aí, ó. Nossa senhora! Toma cerveja de vocês, vai esquentar, ó. Ah, é o que tá tomando a minha. Dela aqui, ó. A minha sempre esquenta. Ô, mas eu vou tomar um pouquinho. Ah, vai, aqui, ó. Quando eu sou motorista, eu caí numa brisa, eu tô fudido. E lá eu só com cruzado, então dá ruim pra você, hein? Quando tem muito tempo. Se acontecer. Aí o policial não tava lá, né? É, Brasil. Não viu cerveja? Não. De cerveja não, prova de cerveja. Ela tá fazendo comida, ela faz. Não. Aqui não. Eu vou gostar assando a carne. Olha, tá assando. Eu gostei da Carmela. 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 Olha o nome dela lá na frente. Olha o nome lá na frente. Como Carmela. Você também tá lá? Também? Olha o tamanho da alavanca. Você viu o tamanho da alavanca, Silvana? Vamos também. Você viu o tamanho da alavanca? Não vi não. Olha lá o tamanho da alavanca. Você já dirigiu o Kombi? Já dirigiu o Kombi? Já. Tem aquela folga, não tem? Tem. Esquece aquilo lá. Tem não? Essa alavanca aí é assim, ó. Só assim? Justinho. Primeiro, segundo, terceiro, eu quarto. Eu tinha uma compra. Aquela... aquela folga, você esquece aquilo lá. Esquece aquela mesmo? Tá vendo?
Pessoal, este paraíso está localizado bem perto de você. Ele fica no município de Mineiros, Goiás, aproximadamente 38 quilômetros da cidade de Mineiros. Ele fica sentido Mineiros a Jataí. No 30 quilômetros de Mineiros, você entra à direita e roda mais uns 8 quilômetros de estrada de chão. Para você fazer suas reservas, entre em contato pelo telefone 015-629-9830-6972 ou pelas redes sociais Balneário Águas de Pilões. Venha, você não vai arrepender. Venha se divertir com sua família, com seus amigos. Você tem as opções de passar o dia, é o Day Use. Você tem as opções do chalezinho. Você tem a opção de acampar, que é área de camping. Na área de campo você tem banheiro masculino, banheiro feminino, com ótimas instalações. Venha prestigiar, venha conhecer o Balneário Águas de Pilões. Gabriela, o que é Águas de Pilões? Então, Águas de Pilões foi resgatei a história da época do meu avô, onde as pessoas vinham em busca da cura, que a água medicinal de Pilões cura psoríase, gastrite, úlcera, câncer. Então, eles vinham em busca da cura e faziam a romaria da fé. Na época do meu avô, que vinha em torno de 500 barracas para acampar. E aí, de repente, tudo parou. Tinha pensão, tinha lanchonete, tinha um restaurante, aí tudo parou. Aí, de repente, meu pai comentou comigo, eu falei, não pai, eu vou empreender aqui em Pilões. Aí eu vim, são três pilões, são três minas da água de Pilões. E eu resgatei a história com 2 anos e meio de obra, eu já estou com essa estrutura e tem várias coisas ainda a realizar no meu empreendimento. Aí, inclusive, tem um bar medicinal, que tem a trilha, agora eu vou fazer o lago do jet ski, vai ter as tirolesas, eu tenho a capela e as pessoas vêm aqui em busca da cura. Muitas pessoas de fora, Ribeirão Preto, Berlândia, que conhecem a história da época de 60 anos atrás. E eu fico muito feliz em poder realizar esse sonho, um sonho do meu avô, Hermínio Vilela. Daqui uns dias eu vou lançar meu empreendimento, que é o loteamento de 3 mil lotes de chácaras. Então fica a dica para vocês, venham conhecer Balneário Pilões. Inclusive já as águas já estão sendo engarrafadas, que é uma delícia. E vocês vêm, vou esperar vocês. Ó. Tudo em busca da cura. Um brinde à vida. E aí, pessoal?
Vocês estão sentindo a calma que é esse ambiente, este lugar? Que espetáculo da natureza! Pois é, se você quiser descansar, venha. Balneário Águas de Pilões fica pertinho de você. Está situado a 38 quilômetros aproximadamente de Mineiros, às margens da BR-364. Aqui você vai encontrar área de camping, chalés com suítes. Você vai encontrar também aquela paz para descansar a alma, o corpo. Venha, não perca essa oportunidade.